Fala pessoal aqui do Atá Futebol e Resenha. Sabe que a gente fala de futebol, de dupla Grenal, Inter e Grêmio. Eu falo de Inter, né? E o Odair fala de Grêmio. E hoje, claro, temos a grande final do Campeonato Gaúcho entre Grêmio e Juventude. E a gente fala também de escalações, contratações, do que aconteceu no dia a dia de Inter e Grêmio. Mas também gosta um pouquinho, uma pitada de zoação. E é legal, né? Pra gente levar a vida mais... Menos a sério e mais... Mais na gargalhada, mais leve, né? Então vamos dar risadinha do Oda aí um pouquinho aí. Que o Oda fez um vídeo lançado hoje de manhã e deu a escalação do Grêmio. E deu a escalação do Grêmio. E ele fez umas. botou umas pitadas. Depois, claro, ele acabou levando na, na esportiva, assim como meu bom amigo Oda. Ele sempre leva quase tudo na esportiva, com muita inteligência e sarcasmo um pouco, né, Oda? Eu também. Também saquei um pouco de sarcasmo aí. Então eu vou botar essa parte do vídeo que é no final, quase no finalzinho. para ver aí que. Botou na escalação do Grêmio até Robert Renan. Depois ele levou um pouco... Botou o do Alessandro, Eduardo Sacha... Mas botou até Robert Renan na escalação do Grêmio. Dá uma olhadinha aí. Vamos dar uma risadinha dele. Tá ok? Valeu! O Grêmio vai jogar esse jogo contra a juventude. Se nada mudar com... Eu tô aqui vendo a escalação do Globo Esporte, tá? É Kaique João Pedro. Rodrigo Eli. Kahneman. Pode pintar o Jeromel. E o Mike na lateral esquerda. O Mike tá voltando, tá? Vila Sante, Pepe, Cristaldo... Pavon, Gustavo Nunes e Diego Costa, todos os jogadores do Grêmio estão relacionados, inclusive os machucados, né, uh, Robert Renan, Robert Renan, não, Robert Renan não existe, <laughs> ai cara, eu tô muito zoeiro hoje, cara, uh, todos os jogadores do Grêmio estão relacionados, até os machucados, até aqueles que não deram cavadinha contra a Juventude na eliminação do Inter, até aqueles que dançaram valsa com o Eduardo Sacha, todos estão convidados para a concentração do Grêmio, cara. Então, se tu vê o Robert Renan, se tu vê o Eduardo Sacha, se tu vê o D'Alessandro, até o D'Alessandro tá convidado para estar na concentração do Grêmio.